Ô, gente, quem acompanha o canal há mais, quando meu pai criou há 5 anos, teve um vídeo, quem lembra da fogueira, né? Que era, há 3 meses atrás, eu repeti um vídeo, só que vai ser a maior do mundo. E ainda não tá pronta, só tá no nosso tempo de descanso. Então se prepara. Galera, Olha, até amanhã eu vou postar, pode ser hoje à noite ou até amanhã. Então, tchau. E eu vou deixar no canal do Thiago aqui.